Formas alvas, brancas, formas claras, de luares, de neves, de neblinas. Oh, formas vagas, fluidas, cristalinas, incensos dos turíbulos das aras. Formas do amor, consideradamente puras, de virgens, de santas vaporosas, brilhos errantes, ádidas frescuras, violências de lírios e de rosas. Forças originais, essência, graça de carnes de mulher, delicadezas, todo esse eflúvio que por ondas passa, do éter nas rosas e áureas correntezas. Forças originais, essência, graça de carnes de mulher, delicadezas, todo esse eflúvio que por ondas passa, do éter nas rosas e áureas correntezas. Tudo, vivo e nervoso e quente e forte, nos turbilhões quiméricos do sonho, passe, cantando ante o perfil medonho e o tropel cabalístico da morte. Flores negras do tédio e flores vagas de amores vãos, tantálicos, doentios, de amores vãos, tantálicos, doentios, fundas vermelhidões de velhas chagas, em sangue, abertas, escorrendo em rios. Tudo, vivo e nervoso e quente e forte, nos turbilhões quiméricos do sonho, passe cantando ante o perfil medonho e o tropel cabalístico da morte.
louco da imortal loucura. Louco da loucura mais suprema. A terra é sempre a tua negra. A terra é sempre a tua negra algema. Prende-te nela a extrema desventura. Tu és o louco da imortal loucura. Louco da loucura mais suprema. A terra é sempre a tua negra algema. Prende-te nela a extrema desventura. Tu és o louco da imortal loucura. Louco da loucura mais suprema. A terra é sempre a tua negra algema. Prende-te nela a extrema desventura. Poeta, o grande assinalado que povoas o mundo despovoado de belezas eternas, pouco a pouco. Na natureza prodigiosa e rica, toda a audácia dos nervos justifica os teus espasmos imortais de louco. A água é a prosperidade, a água é a raiz de toda a prosperidade. Heteromi agadoni pa o teteromi agadoni pa. Heteromi agadoni pa o pa. Rio, Rio, Rio. Olá, rumo do pé. Vive a mami. João, meu filho, o Babalaô falou através de Ifá que nenhum sofrimento nesta vida é vão, nenhuma lágrima se perde. A vida humana, João, é apenas uma preparação para a verdadeira vida. Não há uma lágrima que Deus não veja, João. E quem não chora a sua lágrima secreta? Deus as guarda por toda a eternidade. E assim, João, tirarás da dor e do sofrimento a riqueza e a grandeza de teus poemas. Que os orixás, João, te dê força pelas provações e pela tua caminhada nesta vida. Que todas as forças benéficas te abençoem, meu filho, e que Olorum te dê paz e tranquilidade nos teus caminhos. Axé. Quanta dor, quanto amor, quantos carinhos, quanta noite perdida, nem eu sei. E tudo, tudo em vão, filhos da minha vida, filhos do coração. Não bastaria a natureza inteira, não bastaria o céu para voardes. E prende-vos assim, dessa maneira, covardes, covardes.
A luz. A luz. O movimento insano. Eis o aguilhão, a fé que nos abrasa. Encarcerar a asa é encarcerar o pensamento humano. Falta-me a luz e o ar. Oh, quem me dera ser abutre ou ser fera para partir o cárcere maldito. E como a noite é linda. É delicada, suave, vaporosa. A grande atriz, a singular feitura, é linda, alva como a neve pura, débil, franzina, divinal, nervosa. Esse teu busto, a genial cabeça, tão bem talhada e burilada. Quando apareces, tudo ri e chora. Sim, deusa, agita, como que palpita. E a mais verdade, a mais Deus, com certeza. Nos cardos secos, o rochedo nu, que nessa Bíblia antiga. Ó, natureza, a única Bíblia verdadeira és tu. Quando apareces, fica-se impassível, e mudo e quedo, trêmulo gelado. Quer-se ficar com a tensão calado, quer-se falar sem mesmo se possível. Tudo emudece na natura imensa, desde nos campos os pirilampos até as grimpas colossais do céu. Tudo emudece e até eu, Julieta, já delirante, vou vacilante, cair-te aos pés como serviu um réu. A estrela e eu sou um inseto triste. Vives no azul, em cima nas esferas, no centro das risonhas primaveras, onde por certo o amor eterno existe. E nem de leve a glória vã me assiste de erguer o voo às olímpicas quimeras do teu brilho ideal, lá onde imperas, nesse esplendor a que ninguém resiste. Enquanto tu fugires nas alturas, eu errarei nas densas espessuras da terra sobre a rigidez de asfalto. Embalde o teu clarão, me leve e clama, mas como a ti voarei, se senti a chama. Sou tão pequeno e o céu tão alto. Sou tão pequeno e o céu tão alto. Sou tão pequeno e o céu tão alto. Ó Virgem Branca, estrela dos altares, ó rosa pulcra dos rosais polares, branca do alvor de âmbulas sagradas e das níveas camélias regeladas, das brancuras da seda sem desmaios e da lua de linho em nimbo e raios. Branca do alvor de âmbulas sagradas e das níveas camélias regeladas,
das brancuras da seda sem desmaios e da lua de linho em nimbo e raios. Assim, loura, és mais formosa do que se fosse trigueira. Corpo de flúvios de rosa, com esbelteis de palmeira. Do teu branco leque aberto, que lembra uma asa de garça, aspiro um perfume incerto, talvez a tua alma esparsa. Do teu branco leque aberto, que lembra uma asa de garça, aspiro um perfume incerto, talvez a tua alma esparsa. Alva, do alvor das límpidas geleiras, desta ressumbra candidez de aromas, parece andar em nichos e redomas de virgens medievais que foram freiras. Ressurges dos mistérios da luxúria afra, tentada pelos verdes pomos, entre os silfos magnéticos e os gnomos maravilhosos da paixão púrpura. Carne explosiva em pólvoras e fúria de desejos pagãos. Por entre as somos da virgindade, casquinantes momos, rindo da carne já votada em cúria. Rindo da carne já votada em cúria. Votada aos cedo ao lânguido do abandono, como ao sono, aos mórbidos delíquios como ao sono, sucos, do gozo, aurindo os venenosos sonho-te sucos. A deusa das lascivas sonho-te, pompas, a proclamar, sonho-te a deusa das lascivas pompas, amores a proclamar mais estéreis impávido que os por trompas, amores mais estéreis que os eunucos. És da origem do mar, vens do secreto. Do estranho mar espumaroso e frio, que põe rede de sonhos ao navio e o deixa balouçar na vaga inquieto. Possuis do mar o deslumbrante afeto, as dormências nervosas e o sombrio e torvo aspecto aterrador bravio das ondas no atro e proceloso aspecto. No fundo ideal de púrpuras e rosas, surge das águas mucilaginosas, como a lua entre a névoa dos espaços. Trazes da carne o eflorescer das vinhas, auroras, virgens músicas marinhas, acres aromas de algas e sargaços. Biobafemi ayanfe enemia verekni orireu Biobafé tocotaya verekni orireu Biobafé nilou verekni orireu Biobafé makole verekni orireu Biobafé maio, verekni orireu. Ori, ori machê pé kundê. Ori, ori machê pé kundê. Lodoré unha miniumbé, unha machê midirirê. Ocolo fé mirê. Ori, ori machê pé kundê. Ori, ori machê pé kundê.
teu colo pagão de virgens curvas finas. É o mais imaculado e flório dos altares. De onde eu vejo elevar-se eternamente aos ares, viáticos de amor e preces diamantinas. Abre, pois, para mim os teus braços de seda e do verso, através a límpida alameda, onde a frescura e sombra e sol e murmurejo. Vem. Com a asa de um beijo a boca palpitando, no alvoroço febril de um pássaro cantando, vem dar-me a extremunção do teu amor num beijo. Escravocratas! Oh, transfugas do bem que sob o manto régio, manhosos, agachados, bem como um crocodilo, viveis sensualmente à luz de um privilégio, na pose bestial de um cágado tranquilo. Escravocratas! Eu rio-me de vós e cravo-vos as setas ardentes do olhar, formando uma vergasta dos raios mil do sol, das iras dos poetas, e vibro-vos a espinha enquanto o grande basta. O basta gigantesco, imenso e extraordinário, da branca consciência, o rútilo sacrário no tímpano do ouvido, audaz não me suar. Escravocratas! Eu quero em rude verso altiva damastórico, vermelho, colossal, de estrépito gongórico, castrar-vos como um touro, ouvindo-vos urrar. Castrar-vos como um touro, ouvindo-vos urrar. Castrar-vos como um touro, ouvindo-vos urrar. Adorável Virgílio, estou em maré de enjoo e mentalmente fatigado. Fatigado de tudo. De esperar sem fim por acessos na vida que nunca chegam. Estou fatalmente condenado à miséria e à sordidez. Não há por onde seguir. Todas as portas e atalhos fechados ao caminho da vida. E para mim, pobre artista ariano, ariano sim, porque adquiri por adoção sistemática as qualidades altas dessa grande raça. Para mim, que sonho com a torre de luar da graça e da ilusão, tudo vi escarnecedoramente, diabolicamente, num tom grotesco de ópera bufa. Quem me mandou ficar abaixo da terra, arrastar a calceta da vida? Procurar ser elemento entre o espírito humano? Para quê? Um triste negro. Rodeado pelas castas cultas, batido das sociedades, mas sempre batido. Escorraçado de todo leito, cuspido de todo lar como um leproso sinistro. Pois como ser artista com esta cor? Ser um artista com esta cor.
Machado de Assis, Assas. Machado de Assas, Assis. Ó, oh, zebra escrita com giz. Pega na pena e faz zaz. Sai-lhe o Borba por um tris. Plagiário de Gil Blas. Que delissagem por trás. Banalidades nos diz. Pavio que arde sem gás. Carranca de chafariz. Machado de Assis. Assas. Machado de Assas. Assis. Machado de Assis. Assas. Machado de Assas. Assis. Machado de Assis. Assas. Machado de Assas. Assis. Machado de Assis. Assas. Meus queridos amigos, ouçam só esse soneto com o nome do nosso Cruz invertido, que saiu publicado hoje na Gazeta de Notícias, ironizando o seu vocabulário. Mas pra que tanta inveja e humilhação, meu Deus? Olha aqui. Na costa da África. Flava, bizarra, álacre e cintilante, na epopeia de rufos de tambores, surge a manhã dos místicos vapores, do levante irial, purpurejante. Que pobreza. Gargalho sol, o deus enamorante. Cristais brunindo e rútilos fulgores. Na comunhão dos rubros esplendores. Na África rude, bárbara distante. Quê? Na África rude, bárbara distante. E vim então, torciculosamente, numa dança macabra, turba ardente, de pretinhos a rir, trajando tanga. É, que absurdo! Festa convulsa, exata da alegria. Fandangos, bonzos, tudo enfim havia. Missais, broquéis, pipocas, bugigangas. Missais, broquéis, pipocas, bugigangas. Pra que tanta inveja e humilhação? Oh, meu ódio. Meu ódio majestoso, meu ódio santo e puro e benfazejo, unge-me a fronte com teu grande beijo, torna-me humilde, torna-me orgulhoso, humilde com os humildes generoso, orgulhoso com os seres sem desejo, sem bondade, sem fé e sem lampejo, de sol fecundador e carinhoso. Oh, meu ódio, meu lábaro bendito, da minha alma agitado no infinito, através de outros lábaros sagrados. Carnais, sejam carnais tantos desejos. Carnais, sejam carnais tantos anseios. Palpitações e frêmitos enleios.
das harpas da emoção tantos arpejos. Sejam carnais todos os sonhos brumos, de estranhos, vagos, estrelados rumos, onde as visões do amor dormem geladas. Sonhos, palpitações, desejos e ânsias. Formem, com claridades e fragrâncias, a encarnação das lívidas amadas. Quando estou ao teu lado, Gavita, esqueço-me de tudo. Das ingratidões, das maldades. E só sinto que os teus olhos me fazem morrer de prazer. A todas as horas, o meu pensamento voa para onde tu estás. Vejo-te sempre, sempre. E nunca me esqueço de ti, em toda a parte onde estou. És a minha preocupação constante, o meu desejo mais forte, a minha alegria mais do coração. Sabes quanto eu te amo? Quanto te quero do fundo do meu sangue sobre todas as mulheres do mundo. Fico sempre alegre, contente, cheio de orgulho. Quanto te posso dizer que sou e serei sempre teu. Que hei de amar-te até a morte, enchendo-te dos carinhos, das amabilidades, dos extremos, das distinções que só a ti eu quero dar. Idolatrada Gavita. A adorável criatura dos meus sonhos, dos meus cuidados e pensamentos.
Só tu és a rainha do meu amor. Só tu mereces meus beijos e os meus abraços. Só tu és merecedora de que eu te ame muito. Como eu te amo. Muito e muito e muito e cada vez mais. Com mais firmeza. Sempre fiel. Sempre teu escravo bom e agradecido. Fazendo de ti minha estrela. A esposa santa. A companheira dourada dos meus dias. Ninguém sentiu o teu espasmo obscuro? Ó, ser humilde entre os humildes seres. Embriagado, tonto dos prazeres, o mundo para ti foi negro e duro. Atravessaste, num silêncio escuro, a vida presa a trágicos deveres e chegaste ao saber de altos saberes, tornando-te mais simples e mais puro. Ninguém te viu o sentimento inquieto, magoado, oculto e aterrador secreto que o coração te apunhalou no mundo. Mas eu que sempre te segui os passos, sei que cruz infernal prendeu-te os braços e o teu suspiro como foi profundo. Criatura dos anjos que o inferno possuiu e por fim acabou de estrangular. Coração sangrante, ser do meu ser, os outros seres nunca saberão, melancolicamente não, nunca, que hóstia sanguinolenta e travorosa deram-te a comungar na vida. Que pão tenebroso, de Páscoa de lágrimas, deram-te a devorar. Que cálice de vinho letal, alucinante, sugado ao fel das chagas e das gangrenas, propinaram-te a boca verminada pelo primeiro beijo de amor, quando tu tinhas as fomes, as sedes. Vorazes, cegas, desesperadas do não ser, quando aspiravas às formas celestes, quando sentias, apesar da tua inocuidade de poeira, mas talvez poeira de algum divino astro diluído, o insaciável desejo de abranger infinitos. Quando aspiravas às formas celestes, quando sentias, apesar da tua inocuidade de poeira, mas talvez poeira de algum divino astro diluído, o insaciável desejo de abranger infinitos. Eu, longe que andava, ausente do teto e onde exalaste o derradeiro gemido, não te pude ver no teu belo e grave desdém tranquilo de morto. Não pude meditar nas ironias secretas e significativas da morte, as vaidades da vida. Não te fui fechar os olhos, compungidamente, com a delicadeza amorável das minhas mãos trêmulas, nem passar para eles, em fluidos ardentes, o magoado adeus dos meus olhos. Não te pude dizer, de manso, bem junto aos teus olhos e coração moribundos, com toda a volúpia da minha dor, as untuosas e extremas palavras da separação, as coisas inefáveis e gementes no dilacerante momento em que os nossos braços abandonam para nunca mais apertar os amados braços que já estão vencidos, entregues ao renunciamento de tudo e que nós tanto e tão acariciadamente apertamos. Mas nada importa a vida, nada importa a morte. Esse luto,
Essa noite, essa treva é o que desejo. Treva deliciosa que me anule entre a degenerescência dos sentimentos humanos. Treva que me disperse no caos, que me eterifique, que me dissolva no vácuo, como um som noturno e místico de floresta, como um voo de pássaro errante. Treva. Treva sem fim que seja meu manto sem estrelas. Que eu arraste indiferente e obscuro pelo mundo afora, arredado dos homens e das coisas, confundido no supremo movimento da natureza, como o ignorado braço do ruim que, através de profundas selvas escuras, vai sombria e misteriosamente morrer no mar. Os miseráveis, os rotos, são as flores dos esgotos. São espectros implacáveis, os rotos, os miseráveis. São prantos negros de furnas, caladas, mudas, soturnas. São os grandes visionários dos abismos tumultuários. As sombras das sombras mortas, cegos a tatear nas portas, procurando o céu, aflitos e varando o céu de gritos, faróis à noite apagados por ventos desesperados. Ó pobres, soluços feitos dos pecados imperfeitos, imagens dos deletérios, imponderáveis mistérios. Bandeiras rotas, sem nome, das barricadas da fome. Ó pobres, o vosso bando é tremendo, é formidando, que as vossas almas trevosas vêm cheias de odor das rosas, que por entre os estertores sois uns belos sonhadores. Dor e asco dessa salsugem de raça entre salsugens das outras raças. Dor e asco dessa raça da noite, noturnamente amortalhada, de onde eu vim através do mistério da célula. Dor e asco desse apodrecido e letal paú, de raça que deu-me este luxurioso um órgão nasal que respira com ansiedade todos os aromas profundos e secretos. Estas mãos longas que morejam tanto e tão rudemente. Este órgão vocal, através do qual sonâmbulo e nebulosamente gemem e treme veladas saudades e aspirações já mortas. Este coração e este cérebro, duas serpentes convulsas e insaciáveis que me mordem, que me devoram com seus tantalismos. Dor e asco. Meu grande amigo, peço-te que venhas com a máxima urgência à minha casa, pois a minha mulher está acometida de uma exaltação nervosa, devido ao seu cérebro fraco, que apesar das minhas palavras enérgicas e da minha atitude de franqueza em tais casos, acredita em malefícios e perseguições de toda a espécie. Cá te direi tudo. A tua presença me aclarará o alvitre que devo tomar. Escrevo-te dolorosamente aflito. Teu Cruz e Souza. Ó, meu amor, que já morreste. Ó, meu amor, que morta estás. Lá nessa cova que desceste. Ó, meu amor, que já morreste. Ah, nunca mais florescerás. Ao teu esquálido esqueleto, que tinha outrora de uma flor, a graça e o encanto do amuleto. Ao teu esquálido esqueleto, não voltará novo esplendor? Ao teu esquálido esqueleto, não voltará novo esplendor? Ao teu esquálido esqueleto, não voltará novo esplendor? Ah!
Fria. Frouxa. Fluente. Fria. Frouxa. Fluente. Fria. Frouxa. Fluente. E fria. Frouxa. Fria. Frouxa. Alma, que tu não chores e não gemas, teu amor voltou agora. Ei-lo que chega das mansões extremas, lá onde a loucura mora. Alma, que tu não chores e não gemas, teu amor voltou agora. Ei-lo que chega das mansões extremas, lá onde a loucura mora. Desde o dia em que eu nasci, naquele funesto dia, vejo bafejar meu vento. Não sinto mais o teu sorrir macabro de desdenhosa caveira. Agora o coração e os olhos abro para a natureza inteira. Fui crescendo. Negros, pavores sepulcrais e frios, além morreram com o vento. Ah, como eu estou desafogado em rios de rejuvenescimento. Sempre a minha herança, cruel melancolia. Porém, tu afinal ressuscitaste, e tudo em mim ressuscita. O meu amor que repurificaste canta na paz infinita. Quando os sons dos violões vão soluçando, quando os sons dos violões nas cordas gemem e vão dilacerando e deliciando, rasgando as almas que nas sombras tremem. Que céu, que inferno, que profundo inferno, que ouros, que azuis, que lágrimas, que risos. Quanto magoado o sentimento eterno nesses ritmos trêmulos, indecisos. Que anelos sexuais de monjas belas.
nas siliciadas carnes tentadoras, vagando no recôndito das celas, por entre as ânsias dilaceradoras. Que procissão sinistra de caveiras, de espectros, pelas sombras mortas, mudas. Que montanhas de dor, que cordilheiras, de agonias aspérrimas e agudas. Toda essa labiríntica nevrose das virgens nos românticos enleios, os ocasos do amor, toda a clorose que ocultamente lhes lacera os seios. Ah, plangentes violões dormentes, mornos, soluços ao luar, choros ao vento, tristes perfis, os mais vagos contornos, bocas murmurejantes de lamento. Vozes veladas, veludosas vozes, volúpias dos violões, vozes veladas, vagam nos velhos vórtices velozes dos ventos, vivas, vãs, vulcanizadas. Vozes veladas, veludosas vozes, volúpias dos violões, vozes veladas, vagam nos velhos vórtices velozes dos ventos, vivas, vãs, vulcanizadas. Ori, ori, mache, pecundê, lodoré, unha, minhumbé, unha, mache, midirirê, ocolo, fémire. Ori, ori, mache, pecundê, ori, ori, mache, pecundê. Os meus amores vão se marem fora. E vão se marem fora os meus amores, a murchar. A murchar como essas flores, sem mais orvalho, e a doce luz da aurora. E os meus amores não virão agora. Não baterão as asas multicores, como aves mansas, dentre os esplendores do meu prazer. Do meu prazer de outrora. Tudo emigrou, rasgando a esfera branca das ilusões. Tudo em revoada franca partiu, deixando um bem-estar saudoso no fundo ideal de toda a minha vida, qual numa taça a gota indefinida de um bom licor antigo e saboroso. Meu Nestor Vitor, não sei se estará chegando realmente meu fim, mas hoje pela manhã tive uma síncope tão longa que supus ser a morte. No entanto, ainda não perdi nem perco de toda a coragem. Há 15 dias tenho tido uma febre doida, devido certamente ao desarranjo intestinal que ando. Mas o pior, meu velho, é que estou numa indigência horrível, sem vintém para remédios, para leite, para nada, um horror. Gavita diz que sou um fantasma que anda pela casa.
flor do sangue estuoso que explode porejando o caudaloso das volúpias da carne nos gemidos. Rosa negra da treva, flor do nada, dá-me essa boca acídula rasgada que vale mais que os corações proibidos. Que a tua vulva, veludosa final, vermelha, acesa e fuzilante como forja em brasa, santuário sombrio das transfigurações, câmara mágica das metamorfoses, crisol original das genitais impurezas, fonte tenebrosa dos êxtases, dos tristes espasmódicos suspiros e do tormento delirante da vida. Que a tua vulva, afinal, vibrasse vitoriosamente o ar com as trompas marciais e triunfantes da apoteose soberana da carne. Boca viçosa, de perfume alírio, da límpida frescura da nevada. Boca de pompa grega, purpureada, da majestade de um damasco assírio. Ó seios virginais, tálamos vivos, onde do amor nos êxtases lascivos, velhos faunos febris dormem sonhando. Julieta, peregrina do país do sonho, flor luminosa da região sonora, no teu suave coração risonho, vibram triunfantes os clarins da aurora. Para tua alma delicada e doce, eu estas rosas delicadas trouxe. Trouxe-te rosas, divinal criança, para te perfumarem de esperança. Rosas que são toda minha alma acesa, no teu mavioso violino presa. Rosas com que te aplaudo os grandes rastros, porque não tenho pássaros nem astros. Como uma facada virgem, passei os olhos tristes pela tua carta. Acredito religiosamente, como sempre, no que nesta carta branca me disseste. No que nessa carta a tua alma afetuosíssima tão claramente fotografou. É mesmo assim
É mesmo assim a vida intelectual. Tempestade de dilacerações que me abala. Qual a dos meus sonhos e gritos? Qual a dos meus desejos e febre? Artista, loucura. Pode isso ser?
Se tu vens dessa região longínqua, desolada, lá do fundo exótico dessa África sugestiva de mente, não, não, não. Não transporás os pórticos milenares da vasta edificação do mundo, porque atrás de ti e adiante de ti, não sei quantas gerações foram acumulando, acumulando pedra sobre pedra, que para aí estás agora o verdadeiro emparedado de uma raça. Se caminhares para a direita, baterás, esbarrarás ansioso e aflito numa parede horrendamente incomensurável de egoísmos e preconceitos. Se caminhares para a esquerda, outra parede de ciências e críticas, mais alta do que a primeira, te mergulhará profundamente no espanto. Se caminhares para a frente, ainda uma nova parede, feita de despeitos e impotências tremendas, de granito, broncamente se elevará ao alto. Se caminhares, enfim, para trás, ainda uma derradeira parede, fechando tudo horrível. Parede de imbecilidade e ignorância te deixará no fim espasmo de terror absoluto. E mais pedras, se sobreporão as pedras já acumuladas, mais pedras, pedras dessas odiosas, caricatas, fatigantes civilizações e sociedades, mais pedras, e as estranhas paredes onde subir, longas, negras, terríficas, onde subir, subir, mudas, silenciosas até as estrelas, deixando-te para sempre, perdidamente alucinado, emparedado dentro do teu sonho. Meu doce amigo, aqui está tudo que eu consegui escrever. É seu. Estou sem forças. Para sempre, não nos separaremos nenhum dia. Nunca mais, nunca mais nesta harmonia das nossas almas de divina. Fim saciar toda esta sede. Aonde enfim para sempre está feito o augusto pacto. Cegos seremos o celeste tato do sonho, envoltos na estrelada rede. E perdidas no infinito. Perdidas no infinito as nossas almas no clarão divino, onde enfim saciar toda essa sede. Onde enfim saciar toda esta sede. Onde enfim saciar toda esta sede. Rio do esquecimento tenebroso, amargamente frio, amargamente sepulcral lutuoso, amargamente rio. Ó meu orgulho, meu tormento e meu vinho, minha sagrada embriaguez e arrulho de aves formando ninho. Ó meu verso soluçante, meu segredo e meu guia,
Tem dó de mim lá no supremo instante da suprema agonia. Não te esqueças de mim, meu verso insano, meu verso solitário. Minha terra, meu céu, meu vasto oceano, meu templo, meu sacrário. Rio do esquecimento tenebroso, amargamente frio, amargamente sepulcral lutuoso, amargamente rio. Poesia e viagens rimas do nosso poeta.